Hello friends, hello folks from the Intensive English Language. Today we're going to discuss about concrete and abstract nouns. We're going to see their use in real life, how can you use them in our daily lives, on the commercial advertisements you see on TV every day. We're also going to learn the effects on our learning, how we learn and how concrete and abstract nouns make a good part of that. Alright, the effects on the subconscious mind also. We're going to see how the subliminal messages on the commercial TV and political advertisements, how they affect, you know, how they affect your perception of reality. Okay, we're going to do an overview after that at the end. And we're going to start our video basically reviewing the lessons from the previous lesson, right? The third one. And we're going to see what's wrong and what's right with the topics we discussed there. Okay? From now on, welcome to and let us put on our practice, our knowledge. Let us advance on the English language. Alright? See you then. Então, pessoal, bem-vindos. Essa é a aula número 4. Esse é o quarto vídeo. Nós vamos discutir sobre nomes concretos e abstratos. Qual o uso deles na vida real. Qual o uso que eles fazem desses nomes nos comerciais que você vê na televisão todos os dias. Qual o impacto que eles têm no teu aprendizado, porque que é necessário você ter abstração e também ter algo concreto, em que você possa ter a percepção concreta das coisas, né? E basicamente a distinção entre o abstrato e o concreto é se o nome tem um referente direto a algo físico, se ele é percebido ou se ele é perceptível pelos cinco sentidos. Se ele é perceptível pelos cinco sentidos, ele é claramente concreto. Se ele não é perceptível pelos cinco sentidos, ele é abstrato. Né? E qual é a diferença disso? Parece uma coisa muito simples, mas tem um impacto imenso que vocês vão ver na nossa percepção da realidade. Né? Nós vamos ver os efeitos que eles têm sobre a mente subconsciente, né? Que é a parte da nossa mente em que mais se usa a abstração. E nós vamos observar também um overview, que é uma recapitulação geral desse apanhado. E vamos começar respondendo os exercícios, as questões do exercício anterior. Né? Nós deixamos algumas questões lá para a gente resolver. E é isso que nós vamos começar fazendo. Então, vamos nessa? Alright, let's go. Alright, people, let's go now. Welcome to our lesson number 3, Intensive English Language, Abstract and Concrete Nouns. Vamos então ver, gente, bem-vindos à nossa aula número 3. Número 3 porque é o quarto vídeo, mas a aula 3 porque o primeiro, como vocês lembram, é uma introdução. A introdução à prática do ensino, as teorias, as metodologias que nós utilizaremos e assim por diante. Esse aqui é a lição oficialmente terceira. Vamos saber o que significa nomes abstratos, nomes concretos na prática, em cinco aspectos básicos. Né? O uso na vida real, o uso em comerciais de televisão, commercial advertisement, no aprendizado, on learning, e nos efeitos sobre a mente, sobre a mente subconsciente, né? The effects on the subconscious mind. E depois a gente vai fazer um overview, tá bom? Então, primeiro nós vamos resolver os exercícios, né, passados, exercícios e problemas da lição anterior. E aqui nós observamos basicamente o seguinte. Identify each underlying word as a noun, a verb, an adjective, an adverb, a preposition, or a possessive determiner. Ou seja, identifique cada palavra sublinhada, né? Aqui está o sublinhado. Uhum. Aqui nós temos underline, né? Word as a noun, a verb, adjective, adverb, a preposition. Ou seja, identifique cada palavra sublinhada como sendo um nome, um verbo, um adjetivo, um advérbio, uma preposição. Ou um determinador possessivo. Por exemplo, there, né? É um possessivo. Determinador possessivo de they, eles, terceira pessoa do plural. Então, their daughter is a junior in college, significa que a filha deles é
júnior no college, ou seja, está na fase iniciante do college, tá bom? Então a resposta certa é there, né? Aqui é o exemplo. Bom, aqui nós temos 1, 2, 3, 4, 5 exemplos ainda, né, de questões para resolvermos. The governor é claramente o quê? O nome de uma fase política, né, de um status político, que é o governador de estado. Então, isso aqui claramente é um noun. Ele dá nome, né? Ele dá nome a uma classe política, que é a classe de governadores, não é isso? Tem a classe de prefeitos, presidentes e assim por diante, senadores, deputados. Aqui nós temos a classe governador, então é um noun, ele dá nome. He put the keys in the drawer. The drawer é a gaveta, então ele pôs as chaves na gaveta. Então, put é claramente um verbo, certo? In é claramente uma preposição, né? In the drawer, ou seja, dentro da gaveta. A terceira, the tall woman spoke very rapidly. A mulher alta, tall é adjetivo, spoke é verbo, é o tempo passado, tempo perfeito do verbo speak. Very rapidly, aqui nós temos um verbo de grau, né? Um advérbio de grau, melhor dizendo. E nós temos um advérbio comum, né, de modo, descrevendo a forma em que foi feito, rapidamente. Mas o very também é um advérbio de grau, né, que identifica a intensidade com que se fez. Não é isso? A intensidade com que rapidez foi feita. Very rapidly, ou seja, muito rapidamente. He ran across the bridge. Né? Ran é um verbo, é o tempo passado, tempo perfeito do verbo run, que é o verbo correr. Across. É uma preposição, né? Através ou cruzando a rua, cruzando, no caso aqui, a ponte, bridge, que é um nome nativo, nome de um objeto, né? Perceptível, que é um objeto, a ponte, onde você atravessa. He jumped, jumped é um verbo no tempo passado, nesse caso um verbo regular, não é isso? É um verbo. E aqui nós temos red, que é claramente um adjetivo. Ele dá a noção de cor, né? Ele qualifica a cor. Então aqui nós temos vermelho, adjetivo. Jen turned slowly toward her sister, que é o último aqui, número 5. Jen voltou-se, verbo também regular, no estado perfeito. Vagarosamente, advérbio. Her, possessivo. Sister, nominativo. Então nós temos o nominativo sister. Possessivo, her, dela, né? Vagarosamente, um advérbio, turn, um verbo, beleza? Esse aqui é um nível básico, né? E vocês sabem que aqui está um pouco mais fácil. Agora, na seguinte, nós temos agora para identificar as frases em square brackets, que são esses sinais aqui, que são os colchetes, né? Square brackets. Por escrever NP, VP, AJP, ADVP ou PP, significando noun phrase, verb phrase, adjective phrase, adverb phrase and prepositional phrase. Então, nós temos primeiro aqui um exemplo, como sempre, né? Exemplo. The students are very happy. Ora, the students é claramente um noun phrase, é uma frase nominal, porque tem os estudantes como sendo o ponto central aqui, né? Adjective phrase, por quê? Porque aqui nós temos o seguinte, ó, happy. Happy é o qualitativo, né? É o ponto principal aqui. Embora tenha um verbo de grau aqui, que é o very, também, ele é um advérbio, né? O ponto principal é que os estudantes estão o quê? Felizes, né? Estão muito felizes no caso aqui, tá bom? Então, aqui é uma frase adjetiva, né? Então, vamos aqui descer ao primeiro ponto. Anybody, new car, né? New car, claramente aqui você tem o quê? O carro. Né? O foco aqui é o carro. Ela comprou não um novo. Se fosse um novo, seria um adjetivo. Né? Ela comprou o quê? Um carro. Então, aqui você tem um noun phrase. Mais uma vez, noun phrase. No segundo, the young senator sat beside the president. O jovem senador, aqui você tem claramente um nominativo como ponto focal, ponto central, mais um noun phrase. Sat beside the president. Aqui você não vai ter um nominal, noun phrase, né, uma frase nominal, porque, vamos retornar aqui, porque aqui a preposição entrou, ó, beside. Né? E toda vez que uma preposição entra, ela deve ser o foco, porque a preposição ela tem o poder de mudar o pronome, se ele é
objetivo ou se ele é subjetivo. Então, a preposição passa a ser o ponto focal. Ocorreu a preposição, ela passa a ser o ponto focal. Então, aqui nós temos uma prepositional phrase. Está aqui, ó. Está aqui em cima. Prepositional phrase. Tá bom? His wife spoke very softly. Sua esposa falou muito suavemente, vamos dizer, né? Então, sua esposa falou muito suavemente, aqui nós temos o quê? Softly, advérbio. Então, nós temos aqui um adverbial phrase, uma frase adverbial. Porque aqui está falando da maneira em que ela falou, que foi softly, né? O LY no final, invariavelmente, pode ser traduzido por mente em português, porque essa é um indicativo de advérbio, tá bom? Rapidamente, como vocês viram aqui em cima, aqui é suavemente e assim por diante. Então, o foco aqui é a forma em que ela falou, suavemente. Então, claramente, uma frase adjetival. The police arrested the two thieves. Ou seja, a polícia é claramente um noun phrase, é uma frase nominal, o nome é a polícia. Arrested é um verbo no estado perfeito, regular, né, porque acrescenta-se o ed no final, não é um verbo irregular, é um verbo regular. E aqui você tem um verb phrase, né, que aqui é um verbo. E aqui então você tem novamente mais uma, né, noun phrase, que são os dois ladrões, the two thieves. Right? Então, número 5 aqui, você tem my brother is in the library. Né? Se fosse library só, você teria um noun phrase. Mas como eu disse, como você tem a preposição, ele acaba se tornando um prepositional phrase, porque o foco aqui é a preposição. Beleza? Mary is extremely intelligent. Bom, extremely está descrevendo simplesmente a forma, né? A maneira, né? O grau, né? Que é extremo, de Maria ser quem? Inteligente, né? Então, o principal aqui é inteligente. Então, aqui vai ser um adjective phrase. Tá bom? Beleza? Vamos dar sequência. What's wrong? Aqui nós temos a primeira questão que está equivocada aqui, que está errada, é justamente devido a esse fato aqui, ó. Em português, um falante de português, ele vai dizer que ele vai ter uma forma plural para evidências, né? Só que em inglês, evidence é um non-count noun, ou seja, ele não é contável, ele não tem a forma plural. Então, o que vai acontecer é que essa coisa aqui está errada, essa grafia está errada. Evidences. Não existe evidences, existe evidence. Certo? Então, o erro dessa primeira frase aqui, dessa primeira sentença aqui, melhor dizendo, é justamente colocar um non-count noun como sendo count noun, como sendo um nome contável com a forma plural. Certo? Aqui embaixo você tem, no matter where you live, the great taste of your favorite lace flavors are just around the corner. Ó, esse are foi confundido como sendo lace, né? Mas na verdade o foco aqui dessa sentença que ela está querendo vender aqui é the great taste of your favorite lace is. Aqui seria um is, certo? Is just around the corner. Porque taste, né, se enquadra no pronome it, no pronome neutro, e ele não vai poder receber a forma are. Ele vai ter que receber a forma is. Então, claramente aqui, a escrita foi feita de forma equivocada ao confundir a forma verbal com a forma verbal, melhor dizendo, com o sujeito aqui que está sendo determinado. O sujeito aqui que está sendo vendido aqui é o sabor, taste. Não necessariamente o lace, que são aquelas batatinhas que você compra nos mercados, que vem no saquinho. Né? Does he go to school every day? Aqui claramente está equivocado no seguinte fato. Does e goes não caminham juntos. Se você usa o does para a terceira pessoa do singular, que é o he, né? Aqui está, he, você não precisa usar mais a forma goes, que é o típico da terceira pessoa, porque o does, ele faz com que o verbo retorne à sua forma original. Ele tem esse poder. Toda vez que você usar o does, o verbo vai ficar da forma normal, como para todas as outras pessoas, né? Ao invés de nós dizermos, por exemplo, does he has, nós vamos dizer does he have. Have, assim como para as outras pessoas. Então, aqui seria, does he go to school every day? Né?
Então não seria o goes. Não tem como os dois entrarem juntos. Onde um entrar, o outro tem que sair. Mom made Bill to go to the party. Ó. O verbo made, assim como o verbo let e o verbo have, não precisam do infinitivo, certo? Eles não precisam do infinitivo. Made Bill go to the party. Não precisa usar esse to, certo? Esse to aqui que faz com que o verbo fique no infinitivo. Aqui você vai usar o bare infinitive, ou seja, o infinitivo nu, o infinitivo direto, sem a preposição to. Porque verbos como o made, nós vamos entrar isso mais na seção de verbos, verbos como made, have e let não necessitam da preposição to, certo? Para fazer o infinitivo. Então, o erro aqui está nesse to. Retira-se o to e agora fica tudo certo. Ó. Mom made Bill go to the party. Acabou. Perfeito. Exato. Outra coisa aqui. Ó. After the party, he was fainted. Ó, o que acontece é que esse verbo aqui, fainted, né? Ele é um ergativo sem par. Ele não tem a forma, ele tem que ter as duas formas. Ele tem que ter a forma transitiva e a forma intransitiva para poder ser usado numa voz passiva. Aqui ele está numa voz passiva, was fainted. Traduzido significa, ó, após a festa, ele foi desmaiado. Quer dizer, não tem, você vê que até em português não tem sentido, certo? Então, esse verbo que vai vir após a voz passiva, que é o was, certo? Ele tem que ter necessariamente a contraparte. Ele tem que ter o transitivo, ele tem que ter o intransitivo, para que ele possa receber a voz passiva. Se ele não tiver o transitivo, tiver só a forma transitiva, ou vice-versa, o intransitivo apenas, ele não pode ser expressado como um verbo na voz passiva. Ele tem que ser ativo. Então, aqui vai ter mais sentido se você refizer a frase e disser assim, ó. After the party, vírgula, he fainted. Ó, depois da festa, vírgula, ele desmaiou. Aí sim, aí faz sentido. Mas ele foi desmaiado, não tem sentido, porque o verbo não encontra um paralelo, né? Uma contraparte, como ergativo, ele não encontra uma contraparte transitiva e intransitiva, tá bom? Então, esses aqui são os exemplos de beginner, né? Aqui nós temos aqui o beginner, nível beginner. Aqui nós temos, né? Até aqui tem o beginner. E aqui embaixo nós temos o nível intermediário e avançado, certo? Então, vamos dar sequência. Abstract and concrete nouns. Vamos ler isso aqui em inglês e vamos traduzir, tá bom? An abstract noun is a noun that names something that you cannot taste, touch, smell, hear, or see. An abstract noun usually names an idea, feeling, or concept. On the other hand, a concrete noun names something that you can see, hear, taste, smell, or touch. A concrete noun names an object, thing, etc. In each of the following sentences, a noun is in bold. Circle the noun if it is a concrete noun, and underline the noun if it is an abstract noun. Então vamos traduzir. Um nome abstrato é um nome que nomeia ou dá nome a algo que você não pode testar, provar, tocar, cheirar, ouvir ou ver. Um nome abstrato, usualmente, nomeia uma ideia, um sentimento ou um conceito. Por outro lado, o nome concreto nomeia algo que você pode ver, ouvir, provar, cheirar ou tocar. Um nome concreto nomeia um objeto, uma coisa, etc. Em cada uma das seguintes sentenças, um nome está em bold, ou seja, em negrito, né? Circule o nome se for um nome concreto e sublime o nome se for um nome abstrato. Então, vamos lá. Ó, he was given an award for his courage. Ó, courage. Courage é o quê? Você pode cheirar, pode tocar? Não. Então, você pode prová-la? Não, não pode. É algo que? Abstrato. É algo que não é concreto, certo? Então é debatível, né? É debatível, é altamente subjetivo. Você pode considerar uma pessoa corajosa, outra pessoa pode não considerá-la corajosa, porque justamente essa é a característica de algo abstrato, certo? The door slammed shut. Ó, a porta fechou, né? Com força, né? Slam, quando você bate a porta com força. Porta é o quê? Concreto. Você pode tocá-la, você pode senti-la. Você pode até cheirar, sentir o cheiro da madeira, né? Caso seja uma porta de madeira. Então, é algo concreto.
She thought that happiness was the most important thing in life. Outro abstrato, ó, happiness. Happiness, tá bom? He dropped his phone with a crash. Phone é algo que você pode tocar, pode manusear, pode sentir? Pode. Então é concreto. Time is a great teacher. Time, você pode tocar em time, no tempo, você pode sentir o tempo de alguma forma sensorial? Não. Então ele é abstrato. Criatividade, outra coisa abstrata, ó. Outra coisa abstrata, criatividade. Não pode ser tocada, não pode ser vista, cheirada, né, percebida pelos cinco sentidos, né? Então, não pode ser um concreto, tem que ser, claro, um abstrato. She moved the chair into place. Ela moveu a cadeira para o seu lugar. Então, se ela moveu a cadeira para o seu lugar, a cadeira aqui claramente pode ser tocada, pode ser empurrada, é tangível. É algo perceptível pelos sentidos, né? He always made his bed before leaving for school. A cama, ó, ele sempre fez a sua cama antes de sair para a escola. Então, bed, né, cama, é algo concreto. Você pode tocar na cama, pode deitar em cima dela, pode desarmá-la, montá-la e assim por diante, né? 9. She accidentally, claro aqui, voltando, concreto. 9. She accidentally stubbed her toe on the table, né? Ela acidentalmente bateu, né, o seu dedo, né, na mesa. Então, mesa é o quê? Algo concreto. Você pode pegar, pode senti-la, né, pode montá-la, desmontá-la, assim por diante. Algo perceptível pelos sentidos. He had put on too much perfume. Né? Você pode perceber o perfume? Pode. Então, pode ser algo concreto. The car zoomed by the pedestrians. Ó, pedestrians. Você pode sentir o carro? Pode. Ele pode te atingir, você pode dirigi-lo. Né? Então é concreto. Justice, você pode sentir justiça, né? Com os cinco sentidos, né? Com os cinco sentidos, né, percepcionais, sensoriais. Não, justiça é abstrata, é uma coisa abstrata. É por isso que muitas pessoas se sentem frustradas, infelizes com a justiça, porque a justiça não é algo concreto que você pode realmente consumi-la. The children spilled juice on the keyboard. Keyboard, que é o teclado do computador, né? Claramente uma coisa concreta, certo? The mirror, o espelho, também é concreto. E o que dizer de freedom? Liberdade. Outra coisa altamente abstrata. Freedom. Ah, eu sou livre. Ah, eu vou lutar pela liberdade de fulano. É altamente abstrato. Então, coisas abstratas não tem uma resposta imediata aos sentidos, certo? Aos cinco sentidos. Visão, audição, olfato, percepção de sabor, certo? E auditivo. Você não pode perceber essas coisas com os cinco sentidos. Então, elas são abstratas. O que acontece é que, às vezes, as pessoas confundem abstratos com concretos e é daí que vem uma série de frustrações na vida, né? Nós vamos ver isso mais à frente aí. Então, resumindo agora, né? Concrete nouns são palavras para coisas que você pode experimentar diretamente, ó. Esse é o ponto. Diretamente através dos sentidos. Claro, educação, você pode perceber que uma pessoa é educada, né? Mas a educação em si, ela não é perceptível pelos sentidos. Você não pode cheirar a educação, você não pode comer a educação, bebê-la, né? Vê-la assim, e assim por diante, né? Então, ela não é diretamente perceptida pelos sentidos, né? Percebida pelos sentidos, né? No caso dos abstract nouns, são palavras para coisas que você não pode experimentar diretamente pelos sentidos. São exatamente o contrário do que os concretos, né? Por exemplo, vamos voltar aqui para os concretos. Shoe, sapato. Você pode experimentar, você pode ver um sapato, pode prová-lo, pode senti-lo, né? Pode usá-lo. Então, table. Também é concreto, você pode pegá-la, pode tocá-la, pode medi-la, pode fazer tudo isso. House, também. Friend, também. Tree, né? Bottle, cat, um gato, uma árvore, uma garrafa, um amigo. É algo que você pode sentir, né, pelo seu sentido. Você pode perceber através dos seus sentidos. Essa é a questão. Airplane, avião. Sky, os céus. Door, a porta. E baby, um bebê. Você pode perceber todos esses aqui sensorialmente. Você pode perceber pelos teus sentidos. Já os abstratos, ó, freedom, a outra aqui, ó, democracy. Oh, meu Deus, isso aqui então nem se fala, porque isso aqui é altamente abstrato, minha gente.
Né? Quando a pessoa bota tanta fé em democracia, mas democracia é uma coisa abstrata. A democracia não necessariamente enche a barriga de ninguém, certo? Então é abstrato. Então o que esses homens estão fazendo hoje na política do mundo é vender ideias abstratas. Ó. Olha o que, é que eles estão vendendo. Ó. Freedom, education, ó. Love, happiness. Né? Então tudo isso aqui, gente, leva à frustração pelo seguinte fato. Elas são ideias abstratas, elas são ideias que não são concretas, elas não vão te realizar imediatamente, certo? Elas vão ter meramente um reflexo no subconsciente, né? Elas operam mais na esfera do subconsciente. A nossa mente, ela tem basicamente duas partes importantes, que é a parte consciente, que é a que você está observando, você está vivendo no seu estado desperto. Quando você acorda, você está no estado consciente e no estado subconsciente. Todas as ideias abstratas, elas operam na esfera do subconsciente. Então, elas não vão necessariamente te realizar ou te esclarecer para uma pessoa que está no estado consciente. Né? É por isso que religião, espiritualidade, o mundo metafísico, nada disso parece nunca satisfazer a pessoa que observa. Por quê? Porque a pessoa que observa está usando os seus sentidos, seus cinco sentidos, os quais não ficarão satisfeitos com ideias que não podem ser apalpadas, né, tocadas, sentidas, cheiradas, né, e assim por diante. Então elas não são tangíveis, são intangíveis, certo? Vamos lá. Lembre-se que um nome concreto, ele nomeia uma pessoa, um lugar ou uma coisa que pode ser sentida com um dos cinco sentidos. Ó, repetindo, um nome abstrato nomeia uma ideia ou uma qualidade, não pode ser sentido com um dos cinco sentidos. Né? Direções, por exemplo, vamos observar aqui. Nós temos aqui ocean. Ó, ocean. Você pode sentir o oceano? Pode. Sorrow. Você pode provar, tocar o sorrow? Não, é um sentimento abstrato. O que é o sorrow? É tristeza, lamento, é um estado de infelicidade, né? De tristeza. Comunicação, você pode tocar, ver comunicação, cheirar? Não, não pode. Abstrato. Earth, terra. Você pode pegar a terra, pode senti-la? Claro, né? Tu come, o teu alimento vem da terra, né? Então é algo concreto. Agora já esse aqui, observe, ó. Beauty, beleza. Beleza altamente abstrata. Uma pessoa que é belo para um pode não ser belo para outro. Então é altamente discutível, porque não existe uma forma tangível, direta, pelos sentidos, daquilo ser verificado. Entendeu? Então outra coisa também que nós já dissemos, justice é uma qualidade abstrata, né? uma coisa altamente do subconsciente. Né? Não é uma coisa do estado consciente. Você não consegue provar a justiça de fato em si. Né? Você pode ver até o efeito daquela justiça e também pode ser algo extremamente debatível, porque pode haver, claro, discórdias. Entre um advogado, uma pessoa pode ser inocente, para outro advogado, a pessoa pode ser culpada. Então, é altamente abstrato. Então, não vamos empenhar a nossa vida, a nossa observação, embora os nomes abstratos sejam importantes para o aprendizado, nós vamos ver um pouquinho mais à frente. Não vamos basear a nossa vida em coisas abstratas. Né? Se alguém está te vendendo, por exemplo, a liberdade do passarinho, a liberdade da abelha, né? Vamos lutar pela liberdade da formiga. Isso são coisas abstratas, porque ideia, né? Justiça, liberdade, né? São todas coisas abstratas. Habilidade, ó, abstrato. Bracelete, isso aqui é concreto, você pode tocar. Crença, ó, altamente abstrato. Você não pode passar uma crença para uma pessoa. Você pode até se iludir, achar que sim, mas não pode. A crença é uma coisa altamente abstrata. Ela está no nível do subconsciente da mente. Tá bom? Então, essas coisas não são bandeiras que nós devemos levantar. Quando você vê em um país ou em uma sociedade as pessoas brigando, se degladiando por ideias ou por conceitos abstratos, significa que tem alguma coisa muito errada com essa sociedade. Certo? Nós temos que lutar por coisas que são concretas, coisas que são tangíveis, né? Coisas que você come, que você bebe, que só tem um efeito imediato. Você não pode lutar pelo direito dos extraterrestres, por exemplo, porque não tem sentido, gente. Você vai ser levado à frustração e você vai amadurecer com o tempo e vai perceber que você estava sendo manipulado.
Você está lutando por coisas que não são concretas, então não vão ter um efeito direto sobre você. Agora, se você luta pela infraestrutura da tua rua, né? Pelo sistema de esgoto da tua rua, se você reivindica uma estrutura melhor na escola, ó, aí sim, aí você está lutando por uma coisa que você pode ver, tocar, sentir, é uma coisa concreta, né? Mas se você luta pela ideia em si, pelo conceito em si, você está no nível da abstração, você está no ambiente da abstração, e essas coisas nunca vão funcionar, nunca vão satisfazer a todos. Então, é uma coisa altamente não confiável, tá bom? Então, nós temos aqui, basicamente, por que a democracia, por exemplo, ela decepciona? Porque a democracia ela é abstrata, ela não é concreta. O que é concreto? Concreto é você comer, né? É você vestir, é você ter tua casa, você ter tua habitação, você ter uma infraestrutura digna para que você possa viver. Isso é concreto, né? A democracia é uma ideia, né? Então, facilmente a democracia, né, como dizia Platão, filósofo antigo, ela se transforma numa oligarquia, né? Por quê? Porque aqueles que possuem mais meios econômicos vão comprar a democracia, vão privatizá-la, e ela não vai funcionar para você, ela vai funcionar meramente para eles, né? Exclusivamente para eles. Então, cada dia está se tornando mais claro que essas ideias abstratas, essas ideias que não são concretas, estão decepcionando as pessoas, vez por outra, ou quase sempre, devido justamente à natureza dos nomes, olha só que interessante, dos nomes concretos para os nomes abstratos, né? Essa é a parte mais filosófica da gramática, de qualquer idioma. É você saber quais são os concretos e quais são os abstratos. Se você não consegue configurar isso na vida diária, então você vai estar bem mais propenso a acreditar em coisas que não têm sentido, né? Por exemplo, vamos comprar um terreno que está na Lua, né? É brincadeira? Fala sério, né? Por exemplo, nome abstrato, beleza, altamente discutível, como nós já vimos aqui. Pobreza também é altamente discutível, porque você não pode necessariamente classificar uma pessoa de pobre exclusivamente pela condição financeira dele. A pobreza é uma palavra que envolve muito mais do que necessariamente o aspecto financeiro. Existem pessoas que são riquíssimas, né, e não possuem muita coisa material. Existem pessoas que possuem muito e são extremamente pobres, né? São extremamente desagradáveis, são extremamente agressivos, são extremamente infelizes na sua consecução, né? Então vamos deixar com essa ideia de estar chamando gente rico que não merece, né, e chamando gente pobre sem causa, sem nenhum sentido, sem nenhuma substancialização daquilo, sem nenhuma ideia lógica do que está acontecendo, tá bom? Aqui nós temos outras abstrações, ó, amor, altamente abstrato. Se você confia no amor, você está confiando em abstração. Poder, altamente abstrato, né? Então, todas essas ideias aqui são as ideias principais que a televisão, o comercial de televisão, principalmente comercial político, eles gostam de vender. Eles adoram vender abstrações. Eles adoram vender coisas que não têm sentido, que você não pode tocar, não pode comer, não te alimenta. Você não tem uma percepção direta, você não tem um referente físico direto que remeta de volta aos cinco sentidos percepcionais, né? Os cinco sentidos que nós possuímos. Então, se ele não é percebido pelos cinco sentidos, você está sendo enganado, porque você está comprando abstrações. Beauty, poverty, love, power. Tudo isso aqui, gente, é abstrato, né? Ó, beauty, beleza. Poverty, pobreza. Love, amor e power. Tudo isso aqui, gente, é meramente abstração. Talvez seja por isso que eles colocam esses desenhos animados mesmo, porque eles sabem que não vai ter muito efeito mesmo, né? Mas já serve, como nós vamos observar aí na frente, de uma determinada influência no teu comportamento. A gente vai analisar como que as mensagens subliminais usam ideias abstratas, usam símbolos, né, abstratos, para programar o teu comportamento. É muito mais poderoso do que a gente imagina, né? Todo esse conceito junto aí, tá bom? Então, o Carl Jung, né, foi um psiquiatra suíço, que é para mim um dos melhores nessa área. Ele definiu, né, a mente consciente, a mente inconsciente, e também um terceiro aspecto da mente, que é o inconsciente, né? A mente consciente, o subconsciente e o inconsciente. O inconsciente, claro, é altamente
efêmero, a gente não pode ter uma ideia exatamente do que seja. Mas nós podemos estar mais próximos do consciente, que é aquilo que você está no estado desperto, quando você levanta de manhã, você acorda, você está no estado consciente. O estado que vem logo após é o estado subconsciente. É aquele estado onde você vai possuir as qualidades abstratas. É no estado subconsciente que reside a religião, a espiritualidade, a fé, né? a crença... A opinião e assim por diante. Ela está no estado subconsciente. É por isso que essas ideias não conseguem gerar um acordo direto entre as pessoas, né? Porque elas não estão necessariamente num estado consciente, podem ser apreendidas de forma direta. Elas são altamente intangíveis, são altamente abstratas. Por exemplo, ele publicou esse livro aqui, Man and His Symbols, né? Carl Gustav Jung, que ele falou muito sobre esses dois aspectos do estado consciente e subconsciente. O homem e seus símbolos. Tudo que você vê na vida, tudo que você vê como os logotipos de grandes empresas no mundo, tudo que você vê como símbolo de grandes corporações, na verdade são símbolos que remetem diretamente ao teu subconsciente. Eles estão trabalhando no aspecto da abstração. Então vamos ver como é que isso funciona aqui, mais ou menos. Por exemplo, vocês já ouviram falar que a nossa mente é, né, 90% a gente não consegue utilizar e a gente apenas utiliza 10%. Por quê? Porque existe uma linha divisória entre o subconsciente e o consciente, né? Você, no estado consciente, você tem força, né, determinação, você tem long-term memory, que é a memória de longo termo, você tem o logical thinking, que é o pensamento lógico, e você tem o critical thinking, que é o pensamento crítico, porque você está consciente, você está sendo exposto a ideias, e você pode então analisar se aquilo faz sentido, não faz sentido, se aquilo é uma falácia, se aquilo é um argumento, né, silogístico, se aquilo procede, né, se aquilo é verdade ou não, e assim por diante. No nível subconsciente, você tem agora os 90% restantes, né, que são as crenças, beliefs, emotions, emoções, habits, hábitos, values, valores, protective reactions, ó, reações protetivas, né? Você tem reações que preservam a tua vida, essas reações vêm do subconsciente, né? Que é, por exemplo, a vontade de viver, né? A lei da sobrevivência. Quando se diz a lei da sobrevivência, nós estamos falando de aspectos que estão no nível abstrato, né? Os 10% aqui são os concretos, né? São os nomes concretos, são aquele mundo que você está no consciente. Né? E o subconsciente são justamente se assemelha aos conceitos, nomes abstratos. Né? Você tem o long-term memory, que é a memória de longo termo, imagination, que é a imaginação, e a intuition, que é a intuição. Todas essas qualidades, elas ficam preservadas, esses 90% do cérebro, que estão no estado subconsciente, no nível subconsciente, que na verdade representa a maior parte, se vocês observarem aqui, ó. A maior parte da nossa mente, né, que nós conhecemos, que nós, fora o estado inconsciente, né, a maior parte da mente que nós conhecemos é justamente os 90% restantes, onde estão as nossas crenças, emoções, hábitos, valores, reações protetivas, memória de longo termo, imaginação e intuição, né, que são qualidades abstratas, não é isso? São abstratas, estão no nível subconsciente, mas que são extremamente necessárias, né? Elas vão causar meramente reações abstratas, mas elas vão conduzir ao estado do consciente, que vai produzir resultados tangíveis, concretos, certo? O que acontece? É que se alguém ataca esse lado teu aqui, ó, se alguém ataca o teu lado subconsciente, ele vai acabar influenciando o teu estado consciente. Então, a maioria dos comerciais, que são chamados de subliminares, eles atingem justamente a parte onde jaz os conceitos abstratos, onde estão tuas crenças, tuas emoções, teus hábitos, teus valores familiares e assim por diante. Eles vão atacar exatamente este ponto aí, para que você possa reverberar esse sentimento, essa influência no estado consciente. Então, você vai comprar um produto que você escuta mais no comercial. Né? Por quê? Porque ele está programando, ele é repetitivo, ele repete-se o ano inteiro. Ele está programando a tua mente subconsciente para que você possa fazer efeito de fato e comprar o produto, né, no concreto, na real. Por quê? Porque você está sendo programado. Não é isso? Isso significa o uso subliminar de mensagens. Então tem tudo a ver com os nossos conceitos de concreto e abstrato, né? Com os nomes concretos e abstratos. Por exemplo, ó, olha um exemplo bem claro aqui.
Tu vê esse sinal aqui todo dia na rua. Tu vê esse sinal todo dia na televisão. Tu escuta esse nome, né, todo dia no rádio. O que, que vai acontecer? Tu vai quase que inconscientemente ou subconscientemente ser conduzido a fazer, a comprar. Não necessariamente porque você acha que é o melhor de tudo, mas porque você está sendo programado. E a programação ocorre justamente no nível de abstração, que é o subconsciente. Beleza? Interessante, né? Então nós temos aqui só o tip do iceberg, que é a pontazinha do iceberg, é o consciente. É a parte menor que existe. E a parte maior, né, é o subconsciente. É onde jaz toda a tua estrutura, que vai influenciar o teu comportamento consciente, que vai consequentemente gerar coisas concretas, né? No seu estado consciente é que você constrói, escreve, né, e modifica a realidade que você vive de forma concreta, né? Se você tem um subconsciente comprometido, você vai ter também um consciente comprometido. Então, uma coisa depende da outra, certo? Por exemplo, nós podemos observar o que, que o concreto e o abstrato versus abstrato tem como influência preponderante, importante no aprendizado de uma pessoa. Por exemplo, existe o concrete learning, que é o aprendizado concreto, né? E existe o abstract learning, que é o aprendizado abstrato. Por exemplo, o aprendizado concreto é aquele de first hand experience. É aquele que você põe as mãos na massa. Você faz, né? O exercício de inglês, por exemplo, você vai lá e faz. É concreto, né? The learner has some control over the outcome. Você possui controle sobre o efeito daquilo que você está fazendo. Se aquilo vai ser correto ou vai ser errado. Você faz o exercício, você pode errar ou acertar. Você tem um controle relativo sobre aquilo. E o terceiro ponto aqui do aprendizado concreto é incorporates the use of all five senses. Ou seja, você está empregando os cinco sentidos. Né? Você está ouvindo, você está fazendo barulho, você está tocando, você está moldando. Você está trabalhando artisticamente aquilo que você faz. Então, esse é o aprendizado concreto. Mas o aprendizado concreto, assim como o consciente e o subconsciente, é extremamente necessário juntamente com o abstrato. Por quê? Por exemplo, difficulty when not enough previous experience or exposure to a concept. Ou seja, dificuldade quando não é possuído suficiente experiência prévia ou ser exposto a um conceito. Então, se você também não tem a abstração da coisa, por exemplo, se eu não ensino a gramática, a sintaxe gramatical, a forma gramatical, né, para você, você não vai conseguir realizar um exercício de forma precisa, você não vai ter controle sobre aquela situação de forma exata, porque você, claro, não tem a abstração necessária, você não foi exposto ao conceito abstrato. Então, você não vai conseguir dominar conceitos. Observe que numa aula lá anterior, né, a aula de nomes, a aula anterior, quando eu fiz a abordagem geral sobre os nouns, né, eu apresentei o conceito de noun, onoma, no grego. Por quê? Porque é importante você ter acesso ao conceito das coisas, né? De matemática, física, inglês, você tem que saber o conceito das coisas, que é justamente a fase de abstração. Né? Depois, então, você vai partir para o aprendizado concreto, que é a prática daquele conceito, certo? Outra coisa interessante aqui, o segundo ponto de abstração é every level of the cone uses abstract thinking in some way. Aqui está escrito errado, desculpa. Mas todo nível do aprendizado usa um pensamento abstrato de alguma forma, entendeu? Então, você vai ter que ter realmente uma abstração sobre aquele ponto que você está considerando, vai ter que ter o conceito, você vai imaginar o conceito, vai ver como aquele conceito funciona, para então você partir, né, do abstrato para o concreto. Então, observe que sem a abstração, o concreto vai ter uma influência, vai ter um resultado diverso, vai ter um resultado diferente. A abstração é necessária. Então, os nomes abstratos são necessários, porque eles remetem às coisas que estão no teu subconsciente, mas que são importantíssimas para o aprendizado, para o crescimento, certo? Sem a participação das duas, as duas faces da moeda, como eu costumo dizer, você não pode chegar a um conhecimento real das coisas, né? Um conhecimento realmente substanciado, tá bom? Então, vamos lá. Como é que o governo, a política, como é que é o sistema em geral, né? Quando eu digo sistema em geral, eu digo governo, política, religião e tudo. Como é que o governo, o sistema usa a propaganda?
A propaganda é justamente isso, gente, que eu falei para vocês. Ela remete ao teu subconsciente, ela remete aos valores, às qualidades abstratas que você, claro, produz. A qualidade vai ter que ser abstrata. Então você pode se perguntar assim: será que eu estou sendo influenciado por mensagens subliminais? Como é que eu posso saber disso? Será que eu estou sendo conduzido a acreditar em alguma coisa? Será que eu estou sendo conduzido a acreditar nesse ou naquele partido? Será que eu estou sendo conduzido a aceitar essa ou aquela religião? Será que eu estou sendo induzido a comprar este e não aquele produto? Tudo isso, gente, está no domínio do subconsciente, que é onde está a nossa parte de abstração, né? O abstrato. Eles não atingem necessariamente o concreto. Mas uma vez que você direcionou, programou, moldou o subconsciente, que é onde está a abstração, você automaticamente vai gerar um efeito no mundo concreto, certo? No mundo percepcional, no mundo que é percebido pelos sentidos, tá bom? Espero que tenha ficado claro. Então, a mente subconsciente é basicamente: everything we experience is stored. Tudo que você experimenta na vida fica gravado na sua mente subconsciente, certo? Fica gravado lá dentro. Mesmo que você não se aperceba disso. A maioria das vezes você não se apercebe. Mas tudo que você está vendo, seu subconsciente está decodificando tudo. Retains all information without screening. Ou seja, você não precisa fazer um screening para reter toda a informação. Ele retém a informação sem. Aqui, ó, without é sem o screening, né? Ele retém a informação. Doesn't determine right from wrong. Ele não faz necessariamente uma discriminação entre o que é certo e o que é errado, né? Ele é abstrato, é o campo do subconsciente. For example, have you ever heard of a song on the radio that you hadn't heard for many years and start to sing along with it? Olha só, por exemplo, você já ouviu, né, alguma música no rádio que você não tinha ouvido por muitos anos e então começou a cantar aquela música? Exatamente, esse aí é o papel do subconsciente, esse é o papel do aspecto abstrato que nós possuímos na nossa mente, que é o subconsciente. Ele resiste a tudo, não perde nada. A única diferença é como remeter desse subconsciente para o consciente e, portanto, se tornar um mundo concreto. No nosso subconsciente, nós temos uma ideia do mundo maravilhosa. Nós queremos um mundo lindo, nós queremos um mundo maravilhoso, nós queremos todo mundo vivendo feliz, mas não conseguimos transferir essa riqueza de informação para o estado consciente. Então, esse é o grande enigma dessa questão. E isso aí cabe a cada um de nós, né, determinarmos e estudarmos, avaliarmos isso em detalhes. Claro, nós não vamos entrar aqui em psiquiatria profunda, nem psicanálise, né? Nós estamos apenas fazendo uma relação desses fatos, né, abordando os nomes concretos e abstratos com referência direta à vida real. Como eles podem influenciar a nossa vida real, como eles podem nos fazer mais inteligentes, né, menos propensos a enganos, certo? Vamos lá então. A concrete noun is a noun which refers to the people and to things that exist physically and can be seen, touched, smelled, heard or tasted. Então, um nome concreto é um nome que se refere a pessoas e a coisas que existem fisicamente e que podem ser vistas, tocadas, cheiradas, ouvidas ou provadas, tasted, tá vendo? Testadas, né, com o paladar, certo? Então, é necessário um conhecimento, né, mais aprofundado sobre isso, né? Nós vamos continuar discutindo esses assuntos à frente, porque nós temos ainda muita coisa nesse curso, né? Nós temos aí mais ou menos uns 26 vídeos que eu vou postar, né? Essa semana foi um pouco lento para mim, porque eu fiquei doente, mas agora estou de volta, demorei um pouquinho. Mas esse é um tema extremamente importante, gente, né? Nomes abstratos e nomes concretos. Certo? Por não sabermos a distinção entre um e outro, nós podemos cometer uma série de equívocos na nossa vida, inclusive dificultar até o nosso aprendizado, né? Nós temos que ter, sim, a abstração e temos que ter, sim, o lado concreto, né, para desenvolvermos o conhecimento, tá bom? Então, Intensive English Language, next lesson will be verb phrases, with Professor Orlando Nogueira. A próxima lição, next lesson, will be verb phrases, frases verbais. Agora nós vamos trabalhar, nós trabalhamos as frases nominais, né? Nós sabemos mais ou menos como é que funcionam as frases nominais, a gente deu uma aula inteira sobre isso. E agora as frases verbais, como nós podemos compor frases verbais e então depois juntá-las a uma sentença mais complexa, tá bom? Então é isso aí, gente, e até a próxima.